Boa tarde, é um prazer estar tendo essa conversa com vocês. O tópico dessa palestra é uma métrica transparente e científica de quantificar o bem-estar animal, que é o que a gente chama de cumulative pain, né? Ou dor acumulada. Então vamos lá. Eu vou começar com uma série de perguntas, né, para a gente pensar um pouco sobre o tema. Então, por exemplo, que situação, que tipo de problema estaria associado com mais sofrimento? Uma mutilação corpórea, como é o caso da castração cirúrgica de leitões sem o alívio de dor, ou corte de bico das galinhas poedeiras, ou a experiência de abate sem o atordoamento apropriado. Ou então, o que seria, né, o que causaria mais sofrimento? A deprivação permanente, constante, da possibilidade de expressar comportamentos que o animal é altamente motivado para expressar, ou num ambiente de confinamento, de jaula, de gaiolas, ou a experiência de fome, de estresse térmico, de agressão que comumente existe no ambiente mais natural, no ambiente selvagem. Ou ainda, quanto sofrimento, qual a diferença de sofrimento que estaria embutido em produtos como, por exemplo, um quilo de carne de um suíno, de um porco criado de forma intensiva, ou de um frango de corte de crescimento rápido. O que que teria mais sofrimento associado? E tem outro tipo de pergunta também que é comumente feito por organizações que trabalham com bem-estar animal, né, proteção animal, por pesquisadores na área de bem-estar animal, que seriam, por exemplo, as seguintes: quanto sofrimento pode ser evitado com intervenções do tipo campanhas para galinhas livres de gaiolas, né, para transição entre o sistema de gaiola e o sistema livre de gaiola, ou ao estabelecer limites genéticos para taxa de crescimento de frangos de corte? Quanto sofrimento poderia ser evitado alojando as matrizes de suínos, né, as porcas reprodutoras, em grupos ao invés de jaulas de gestação? Quanto sofrimento poderia ser evitado ao se usar sistemas de atordoamento baseados no uso de gás carbônico, ao invés de sistemas elétricos, no caso de frango de corte? Ou ao melhorar a qualidade da água em sistemas de criação intensiva de peixes, né? Então, em sistemas de aquicultura intensiva. Quanto sofrimento a gente poderia evitar? Essas são perguntas frequentes e cujas respostas são necessárias. E, finalmente, a quantificação do sofrimento, ela é necessária também para responder questões em outras áreas relacionadas a bem-estar animal. Por exemplo, bem-estar animal de animais selvagens, o efeito de políticas ambientais, escolha de etárias no bem-estar dos animais de uma forma geral. Então, por exemplo, qual seria a magnitude do sofrimento associado a diferentes causas de morte na natureza? Entender, né, o que causa mais ou menos sofrimento pode ser importante para a gente delinear estratégias que atendam justamente aquelas causas que estão associadas a mais sofrimento, né? Ou, por exemplo, para cada hectare de terra poupada, por exemplo, ao se evitar o desmatamento, como o bem-estar animal é afetado, né? Será que isso, de fato, por exemplo, ao se consumir um frango que exige uma quantidade menor de terras ao invés de carne de vaca, será que a gente não está, ao poupar terras, né, ao diminuir desmatamento com isso, será que a gente não está piorando a questão do bem-estar animal, porque o frango é um animal menor, você precisa de mais animais para a mesma quantidade de carne, ele tem uma vida geralmente pior do que a vida dos bovinos, etc. Né? Então, como é que a gente mede isso? Ou quanto sofrimento pode ser evitado com diferentes estratégias dietéticas, ou ao se comer um determinado tipo de alimento em relação a outros, né? Então, para tudo isso, a gente precisa poder quantificar o sofrimento animal em diferentes circunstâncias. Então, como foi comentado na palestra do Vladimir, o que a gente precisa é uma métrica de quantificação de sofrimento que tenha sentido biológico e que, primeiro, permita quantificar
e comparar o impacto em termos de bem-estar dos diferentes problemas pelos quais os animais passam, das diferentes intervenções, no caso de animais tanto de produção como selvagens, e das diferentes condições nas quais eles vivem. Ela deve permitir também integrar, né, essas preocupações em relação ao bem-estar animal em análises sociais, econômicas, ambientais, né, como no exemplo que eu acabei de dar, e que permita o conhecimento da magnitude do sofrimento embutida em cada unidade de produto animal que se consome, ou em cada problema de bem-estar animal, quando a gente está falando do bem-estar dos animais em outras esferas também, selvagem, na indústria do entretenimento, em uso em laboratório para medicina, etc. Quanto sofrimento está embutido naquele determinado tipo de prática, de problema, de intervenção, de condição de criação. E a métrica que a gente usa para fazer tudo isso, né, no projeto é o tempo que o animal passa em estados afetivos negativos, né, que não são prazerosos, de diferentes intensidades. A esses estados afetivos negativos, nós simplesmente usamos o termo dor, né, pain. Então, dor nesse caso seria qualquer estado afetivo negativo, desde um desconforto pequeno até uma dor excruciante pelo qual o animal pode passar. Então, ao se usar uma métrica com significado biológico, que é o tempo, que é universal, como métrica de quantificação de sofrimento, tempo em dor de diferentes intensidades, a gente pode comparar problemas de natureza muito diversa, né? Podemos comparar fome com frio, com dor de uma fratura, com frustração, com depressão, ansiedade, medo, etc., etc., né? Enfim, dores e estados afetivos negativos das mais diversas naturezas. É possível comparar e é possível combinar, né? Somar os tempos de dor em cada uma dessas intensidades, porque tempo é uma medida universal. E aqui eu gostaria de fazer um esclarecimento, que seria o seguinte: muita gente pergunta, né? Mas será que é possível a gente medir as experiências afetivas dos animais, sendo que eles são organismos que não podem expressar o que eles estão sentindo, né? Se é bom, se é ruim, o quão ruim é, né? Se essa dor ela é de uma intensidade baixa, alta, etc. E a resposta para isso é a seguinte: qualquer tipo de avaliação, de mensuração do bem-estar animal ou tentativa, intervenção para melhorar o bem-estar animal, ela já é baseada no pressuposto de que nós sabemos o que afeta positivamente ou negativamente essas experiências subjetivas dele. Então, por exemplo, quando se advoga por espaços mínimos, né, densidades máximas em que os animais poderiam viver, condições de enriquecimento ambiental, acesso a áreas externas, atordoamento antes do abate, etc., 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 nós já estamos pressupondo que essas práticas melhoram o bem-estar dos animais, melhoram as experiências afetivas subjetivas dos animais. Então, esse pressuposto, ele já está sendo feito, só que ele não está sendo feito de uma forma explícita, né? Muitas das avaliações de bem-estar animal, elas já se baseiam em indicadores indiretos dos estados afetivos dos animais, então expressões comportamentais, mudanças em frequência cardíaca, níveis de determinados hormônios, etc. Ao analisar esses parâmetros todos, o pesquisador já está pressupondo que esses parâmetros são indicadores das experiências afetivas dos animais. Então, numa situação de dor, se aumenta a variabilidade no ritmo cardíaco, já seria um indicador de que
aquilo não está sendo prazeroso para o animal. Se o animal tem um determinado tipo de vocalização ou expressão facial, ou interrompe totalmente as atividades, para de comer ou dorme de forma agitada, já se interpreta isso como sendo um indicador de que o bem-estar do animal está sendo prejudicado ou melhorado, depende da situação. Então, estes pressupostos sobre o que está ocorrendo em termos de experiência afetiva com o animal, eles já são feitos. A única diferença é que nem sempre eles são feitos de forma explícita, né? E o que a gente faz com esse método é explicitar todo esse tipo de pressuposto também. Então, obviamente, porque a gente não tem acesso direto às experiências afetivas dos animais, nem eles verbalizam essas experiências, o que nós temos em relação ao tempo que o animal passa no estado afetivo negativo, né, em dor, de uma determinada intensidade mais alta ou mais baixa, são hipóteses, né? São hipóteses baseadas em diversas linhas de evidência, comportamento, fisiologia, neurologia, imunologia, farmacologia, enfim, argumentos evolutivos, etc., que vão embasar com mais ou menos certeza os pressupostos que nós fizemos. Então, aqui, usando uma citação do David Mellor, né, a ocorrência de estados afetivos que os animais possam experimentar é inferida a partir da presença de estados internos ou condições externas responsáveis por gerar esses estados afetivos, né? Então, qualquer avaliação do bem-estar animal é hipotética, né? No sentido de que envolve fazer essas inferências. As inferências, elas são mais ou menos robustas se elas usarem, enfim, conhecimento que já está validado sobre a fisiologia, neurofisiologia e neurociência afetiva dos animais, né? Então, o que a gente faz é um processo de julgamento informado por evidências científicas. Então, nessa figura aqui, a gente tem o processo através do qual essas experiências afetivas, né, os processos de dor e prazer emergem, né, e que são o nosso, digamos, alvo em termos de mensuração do sofrimento, do bem-estar animal. Né? Então, você tem determinados fatores causativos, né, aqui. Que pode ser frio, calor, condições físicas, né, nutrição, temperatura, luz, poluentes, etc., ou condições psicológicas, né? Então, o animal está isolado, está num ambiente inóspito, ter limites, né, de movimentação, limites do poder que ele pode decidir, enfim, expressar comportamentos, etc. Então, isso já são indicadores, indiretos do bem-estar animal, né? São normalmente chamados de resource-based indicators, indicadores através de condições externas, né? Então, por exemplo, ver que o animal está a menos 10 graus Celsius já seria uma indicação de que ele está numa situação negativa, né? Uma experiência subjetiva negativa de frio. Ou que é um animal social que está isolado, também seria um indicador de que o bem-estar dele está comprometido por esse isolamento social. A partir desses fatores causativos, né, dos problemas, das causas dos problemas, você tem consequências biológicas, né, que a gente coloca aqui. Então, essas seriam as respostas anatômicas, fisiológicas, imunológicas, etc., a estes fatores. Então, quando você tem talvez um animal num ambiente inóspito ou isolado ou com muita agressão, você tem elevação de determinados hormônios, ou você tem mudanças anatômicas, você tem feridas na pele, enfim, você pode ter fraturas, você pode ter uma série de mudanças anatômicas, imunológicas, fisiológicas, neurológicas, etc., a esse tipo de problema que o animal está vivenciando. E a gente usa esses indicadores, seriam indicadores baseados no próprio animal, na própria biologia do animal, para saber se ele está em um estado negativo, positivo e de que intensidade, né? Então, você pode ter, por exemplo, danos
nos tecidos dos animais, que vão desde danos leves e superficiais até danos extremamente profundos e graves, né, que você intuiria que estão associados a uma experiência mais intensa, né? Isso daí, depois da interpretação desses sinais, né, nociceptivos de dor, né, neurônios de dor sensoriais, neurológicos, você tem a experiência propriamente dita, o que o animal sentiu em termos de experiência afetiva, subjetiva, né? Se foi negativo, se foi positivo e o quanto negativo ou positivo foi. Então, é o caso da dor física, da fome, da sede, da falta de ar, do medo, do sentimento de raiva, de frustração, de ansiedade, são todas essas emoções, digamos assim, pelas quais o animal pode passar. E uma vez sentidas essas experiências, você tem as respostas, que também podem ser medidas. Então, são mudanças comportamentais, mudanças também no nível de hormônio, no nível de parâmetros cardiovasculares, etc. Né? Então, o animal pode deixar de comer, pode deixar de querer brincar, ele pode, enfim, ter uma série de mudanças comportamentais, pode vocalizar, pode ter expressões faciais, que são respostas à própria experiência afetiva. Né? Quanto mais intensa a experiência, maior a magnitude, geralmente, dessas respostas que a gente espera. Então, dado que as experiências afetivas não podem ser diretamente medidas, a gente usa esta série de indicadores, né, que estão associados ao processo que gera essas experiências para inferir quanta dor o animal está passando, enfim, se é mais alta, mais baixa, mais intensa ou menos intensa. Eu vou dar exemplos mais específicos, daqui em diante. Então, só resumindo, esses indicadores todos, né, eles vão ser usados para informar, né, a métrica de bem-estar animal a qual a gente vai estar tratando e que no nosso caso é o que a gente chama de cumulative pain, dor acumulada, ou seja, o tempo passado em dor de diferentes intensidades. Então, resumindo, nós temos estados afetivos negativos, né? As experiências que não são prazerosas para os animais, a gente quer medir o sofrimento e para isso a gente usa dois parâmetros: a duração, né? O tempo que o animal passa por aquela experiência negativa, que a gente chama simplesmente de dor, e a intensidade daquela experiência. A gente vai medir intensidade e duração. Claro que existem uma série de outros fatores, que são parâmetros de dor, mas na verdade eles modulam essa intensidade. Então a incerteza em relação à dor, ela modula a intensidade. A experiência passada, né, com eventos de dor, ela pode afetar a intensidade. Variações individuais, a localização da dor, o quão nova é a dor, né? Geralmente, quanto mais diferente, mais nova é a dor, maior a percepção de intensidade. Mas os parâmetros básicos mesmo são duração, né? É importantíssimo, tudo acontece em relação a algum tempo, e a intensidade da dor, né, do estado afetivo negativo. Bom, apesar de que o tempo é algo fundamental, né, em termos de quaisquer experiência de vida, inclusive dor e prazer, né, então não é a mesma coisa passar 3 segundos em dor do que 3 semanas, 3 meses, 3 anos ou uma vida inteira. Métricas de bem-estar animal baseadas no tempo, cuja unidade é o tempo em determinada experiência, em dor, em prazer, etc., elas são raras e extremamente restritas. Mas esse não é o caso, na área de saúde global, que é a área da onde nós, viemos, né? Então, por exemplo, em saúde global, a gente tem uma métrica que se chama DALY, que é o Disability Adjusted Life Years, ou seja, tempo de vida saudável perdido para doença, e que ela é extremamente usada para responder perguntas do tipo de como as que eu fiz no começo dessa palestra, né? Então, por exemplo, a gente tem aqui o caso de uma pessoa ao nascimento, que ela passa determinados anos de vida saudável em branco,
Aí ela tem um determinado problema aqui na adolescência, depois a vida dela é, no geral, saudável, feliz, etc. Ela tem um outro problema aqui na meia-idade, depois passa um outro tempo de vida sem muitos problemas de saúde, passa bem. No final da vida, ela tem um problema que é o problema que leva à morte, né? Então, digamos que essa pessoa teria uma expectativa de vida de 70 anos, mas ela acabou morrendo antes em função dessa doença. Então, digamos que essas sejam as idades nas quais ela teve esses problemas, né? Então, o que essa métrica faz é falar, bom, houve 5 anos aqui no qual a pessoa passou doente, 3 anos aqui e 7 anos aqui no qual a pessoa passou doente. E digamos que essa doença, né, em cada um desses casos, só para simplificar, ela deixou a pessoa 50% incapaz, né? Então, ela deixou de fazer 50% das coisas que ela fazia ou se sentiu 50% bem, né, em relação aos 100% que ela se sentia antes. Então, o que a métrica faz é falar, bom, destes 5 anos aqui, onde ela teve essa doença, que deixou ela 50% incapaz, ela perdeu 2 anos e meio, né? Nesse caso aqui, metade de 3, 50% de 3, ela perdeu 1 ano e meio de vida saudável. E aqui ela perdeu, digamos que é a mesma doença, 3 anos e meio de vida saudável. Então, neste caso, se a gente somar 2,5 mais 1,5 mais 3,5, dá 7,5. Ela perdeu 7 anos e meio com esta morbidade, né? Com esta doença. Além disso, ela perdeu 10 anos pela morte precoce. Ela deveria ter morrido em média, né, aos 70 anos e morreu com 60. Então, a morte prematura tirou dela 10 anos de vida saudável. Então, o DALE é a soma desses 7,5 mais os 10 anos de vida que ela perdeu, ou seja, 17,5. Então, DALE seria 17 anos e meio, digamos, para essa doença vermelhinha aí que a pessoa teve, né? Essa doença em média tira 17 anos e meio de uma pessoa média na população. Com isso, como você tem o tempo de perda, né? Tempo de vida saudável perdido para uma determinada doença, você pode comparar uma série de doenças com esta medida única de tempo, né? Então, por exemplo, os AVCs, a diabetes, problemas de drogas, de ansiedade, depressão, dor nas costas, todas essas condições, elas são comparadas em termos do tempo de vida saudável que elas fazem as pessoas médias na população perderem, né? E com isso você pode tomar a decisão. Bom, o que está levando à maior perda de tempo de vida saudável? Ah, é o HIV, é a diabetes, são problemas respiratórios, são infecções. Então, aqui à esquerda vocês veem que você pode comparar doenças e problemas em função do lugar onde elas ocorrem, da faixa etária, do sexo das pessoas. Enfim, existe uma série de análises que podem ser feitas. Nós não temos isso ainda feito no caso dos problemas de bem-estar animal, mas o objetivo desse projeto é justamente chegar nesse ponto, usando o tempo de dor passado em diversas intensidades, comparar e combinar os diversos problemas que os animais têm para saber o que que é pior, o que que é melhor, o quanto causa cada condição em termos de sofrimento, etc. E é isso que de certa forma a gente vem fazendo, né? A gente tem o cumulative time in pain, né? Tempo de dor acumulada, que é uma métrica que também, assim como o DALE, ela tem esse significado biológico universal. Ela permite comparar diferentes condições em termos do tempo de dor que elas causam. Ela permite somar, né, a magnitude da dor entre os diferentes problemas de bem-estar que os animais passam, né? Então, imagina um animal na natureza que sofre uma infecção, fome, frio. Você pode somar o tempo de infecção com o tempo de fome, com o tempo de frio e ver a magnitude total do sofrimento. E ela permite comparar, né, essas diferentes condições em termos da magnitude de sofrimento, do tempo de sofrimento, de cada uma delas. Então, aqui um exemplo, por exemplo, de um trabalho que a gente fez com frango de corte, onde a gente compara, né, os tempos de dor
annoi, né, um desconforto, uma dor doída, uma dor debilitante, uma dor excruciante, para as diferentes condições que o animal passa. Então, aqui no caso é lameness, né, claudicação, ascite, né, em azul os problemas cardiovasculares, em cinza os problemas de fome nos reprodutores, em verde os problemas de deprivação comportamental. Aqui fica claro que a maior magnitude de tempo de dor, né, em todas as intensidades, com exceção da excruciante, é o problema das claudicações. E assim a gente vai fazendo esse tipo de análise. E quais são as intensidades de dor que a gente usa? Bom, a primeira, mais leve, é o que a gente chama de annoying, né? É uma perturbação, é um desconforto, ela é aversiva, negativa, mas não intensa o suficiente para afetar a rotina dos indivíduos de qualquer forma, né? Então, ela não impede o indivíduo de desfrutar de experiências positivas, como brincadeiras, por exemplo, ou interações sociais positivas. Ela pode ser ignorada a maior parte do tempo, né? Você pode não estar prestando atenção naquele pequeno desconforto. Ela não afeta, né, a performance cognitiva dos indivíduos, não altera muito parâmetros fisiológicos e você não espera ver expressões de dor nos animais, como vocalizações, expressões faciais, enfim, alterações de comportamento, etc., né? Realmente é somente um desconforto. Então, a segunda categoria é o que a gente chama de hurtful, né? É uma dor doída. Ela atrapalha, né, os indivíduos em relação às suas funções rotineiras, né? Comer, dormir. Eles ainda podem fazer tudo isso, mas de forma subótima, digamos assim. Eles estão cientes, né, conscientes da dor a maior parte do tempo, né, então apenas para atividades que exigem muita concentração eles conseguem ignorar a dor, mas normalmente a dor ela se faz presente. Atividades importantes, né, como comer, tarefas cognitivas que exigem atenção, elas ainda podem ser executadas, mas a performance ela é prejudicada, né, porque tem aquela dorzinha ali no fundo. A frequência, duração de comportamentos que geralmente o indivíduo é motivado a fazer, explorar, forragear, enfim, né, uma série de atividades, ela é alterada, né? Você não espera comportamentos como, por exemplo, brincadeiras ou interações sociais positivas que não tenham um retorno imediato, que elas sejam feitas com a mesma frequência, né? Geralmente elas vão ser interrompidas em função da dor. Pode haver redução do nível de atenção aos arredores e você esperaria um efeito positivo de analgésicos psicotrópicos nesse tipo de condição, ou seja, ao tomar, por exemplo, um analgésico, o animal voltaria a executar comportamentos de uma forma mais normal, né? Com a mesma frequência e duração que você observaria na ausência desse problema. A terceira categoria de dor é o que a gente chama de dor debilitante, né? Ela é uma dor que ela tem prioridade em relação a todo o resto que o animal está fazendo, o animal ou o ser humano, né? Isso se aplica ao ser humano também. Então, você não espera observar comportamentos positivos, interações sociais positivas, brincadeiras, enfim, comportamentos que não têm benefício imediato. Você não espera ver se o animal está com esse tipo de dor. Ela muda drasticamente os níveis de atividade do animal, ele pode deixar de comer, ele pode ter interrupção do sono. A dor ela é contínua, né? Então você observa, espera observar manifestações contínuas de dor. O animal perde atenção, o nível de alerta, de resposta a outros tipos de dor que ele possa estar tendo ou atividades, estímulos nos seus arredores. Né? Você precisa de drogas, de analgésicos, por exemplo, mais potentes, enfim, doses mais altas para que haja um alívio da dor. Né? E é importante relembrar que não é uma incapacidade mecânica, simplesmente. Né? Digamos, uma pessoa, um animal que não pode se mover, seja por uma cegueira ou por uma incapacidade motora. Né? Essa incapacitação, que nessa
essa debilidade que ocorre nesse tipo de dor é em função da dor. A dor passando, ela deixa de existir. Mas realmente é algo muito intenso, né? Esse nível de intensidade a gente reserva a condições que realmente são descapacitantes para os animais. E finalmente, o último tipo de dor, excruciante, é uma intensidade que a gente reserva a condições realmente extremamente intensas. É o tipo de dor que, se ocorresse em humanos, leva a pessoa por exemplo, a pular de um prédio porque está sendo queimada vivo, é o tipo de dor associada às formas mais cruéis de tortura que já existiu. Então, quando a gente vai atribuir essa intensidade a um problema que um animal está passando, essa atribuição de intensidade ela é feita com extrema cautela. É realmente em casos excepcionais que se atribui a dor excruciante, porque ela está associada realmente a situações muito extremas e específicas. Então, como é que a gente faz para atribuir esses quatro níveis de intensidade aos problemas de bem-estar animal que a gente analisa? Bom, a gente usa vários parâmetros, comportamento, fisiologia, neurologia, imunologia, etc., como eu havia comentado. E a partir daí, a gente pode ver, né, como é que esses parâmetros se encaixam nesses critérios que definem essas quatro categorias de intensidade. Então, por exemplo, no caso de comportamento, né, atividades importantes do animal são interrompidas, né, enfim, afetadas pela dor, pelo problema que está sendo analisado? Digamos que não. Bom, então é improvável que essa dor seja disabling ou excruciating. Ela possivelmente é annoying, porque não afetou o comportamento do animal, né? Ou no máximo hurtful, né? A gente pode usar outros parâmetros para decidir entre essas duas categorias. Por exemplo, a gente vê comportamentos positivos, vamos supor que a gente veja uma brincadeira, sim. Bom, então possivelmente a dor é só annoying ou não tem dor, né? Mas dificilmente vai ser discapacitante, né? Disabling ou excruciating ou mesmo hurtful. Não se espera, né, uma brincadeira nesses casos. Tem efeito de drogas? Bom, digamos que sim, né? Talvez um analgésico ele afete. Então, nesse caso, a dor pode ser hurtful, disabling. No caso de excruciating, não existe analgésico nenhum que tiraria esse tipo de dor. Então, se a gente vê um efeito de um analgésico, o animal ele estava com um comportamento afetado, tomou o analgésico e melhorou, pode ser que a dor seja ou hurtful ou disabling. E assim por diante, para os diversos critérios, até que a gente chegue em probabilidades de que a dor seja annoying, hurtful, disabling ou excruciante. Então, agora eu vou aplicar um método num exemplo com galinhas poedeiras, que é o fato de que a maioria dessas galinhas sofrem pelo menos uma fratura do osso da quilha ao longo da vida delas. Então, quanta dor essa fratura no osso da quilha causa a esses animais? Vamos tentar entender usando esse método. Aqui a gente tem uma ilustração do osso da quilha com uma fratura típica, né? E os resultados dessas análises, eles estão feitos já e estão disponíveis nesse livro Quantifying Pain in Laying Hands, que está disponível no nosso website. Então, aqui uma ilustração do osso da quilha de outra forma, né? Então, ele é um osso extremamente importante para as aves, é onde, por exemplo, os principais músculos que são necessários para o voo estão ligados. Né? Então, uma outra forma aqui de ver o osso da quilha. E aqui a gente tem um esquema dos possíveis desfechos, né, para uma fratura do osso da quilha. Então, pode ocorrer de que ocorra uma cicatrização completa dessa fratura, ou não, ou que não haja união dos pedaços de osso, ou que essa união ela seja muito retardada, né, atrasada. No caso de haver a cicatrização completa do osso, pode haver uma união perfeita ou uma união com algum deslocamento, né? Alguma angulação nessa cicatrização. Então, o que a gente vai analisar nesse caso é o caso de uma fratura que tem cicatrização completa com uma união apropriada do osso. Então, aqui a gente tem uma ilustração de um pain track,
Numa outra palestra, o Vladimir mencionou para vocês que é a forma de notação que a gente tem para expor as hipóteses sobre a intensidade da dor, no caso dessa fratura, e a duração da dor, né, ao longo do tempo, desde o momento da fratura até a formação do calo ósseo. Então, aqui a gente tem segmentos que caracterizam as fases do processo de cicatrização, né, óssea. E desde o momento da fratura, passando pelo processo para as várias fases do processo inflamatório, até o momento de formação do calo ósseo. E, obviamente, são hipóteses que a gente tem sobre a duração de cada uma dessas fases, com um intervalo aqui de confiança, quer dizer, não é um tempo exato que dura cada frase, pode durar de meia hora a 2 horas, a dor inicial após a fratura. Por exemplo, o processo de formação do calo ósseo, ele pode levar de 2 a 12 semanas e assim por diante. Essa duração, né, ela é estimada a partir de estudos de cicatrização de fraturas em outras espécies de aves, em humanos, em mamíferos, modelos de dor de fratura, etc. Né? É uma busca bibliográfica bastante intensa para que a gente chegue nessas hipóteses de duração de cada um desses segmentos. Então, aqui, por exemplo, eu tenho parte da justificativa para a duração desses intervalos, né? Então, no caso da formação óssea, nós temos aqui, olha. Nós esperamos que uma vez que o calo mole, né, comece a se formar, que é aproximadamente 1 semana após a fratura, o processo de cicatrização dure em média 7 semanas. Isso é baseado em estudos longitudinais recentes de fraturas do osso da quilha em 150 poedeiras, usando uma avaliação radiográfica, na qual se observou, né, que 85% das fraturas de quilha levaram em média 7 semanas para cicatrizar, né? Então, o processo pode levar mais tempo em alguns indivíduos, mas nesses estudos, menos do que 11% das fraturas levaram entre 12 e 32 semanas. Então, considerando essa média de 7 semanas, nós pressupusemos, né, um intervalo mais amplo para englobar mais indivíduos, mais casos, de 2 a 12 semanas, né? Então, 5 semanas a menos e 5 semanas a mais do que as 7 semanas. Esse intervalo, né, ele seria suficiente para englobar aí o que se espera que seja a média de duração de formação do calo ósseo em galinhas poedeiras, né? Permite a incerteza em relação à variabilidade nas possibilidades de cicatrização que existem. Então, é mais ou menos assim que a gente faz as estimativas de duração, por exemplo. Com relação à intensidade, né? Uma vez que a gente tem a duração esperada de cada um dos segmentos deste pain track, né, desta varredura aí da dor ao longo do tempo, como é que a gente estima a intensidade? Então, por exemplo, logo após a fratura, a gente vê que se requer em outras espécies de aves altas doses de analgésico para que o animal deixe de exibir o tipo de comportamento que ele está exibindo logo após uma fratura, né? Então, já seria uma indicação de que a dor possivelmente é debilitante, de acordo com os critérios que definem cada uma das categorias de intensidade. A gente sabe que existe uma extrema, uma inervação extremamente densa desse osso, né? Então, outra indicação de que a dor poderia ser mais intensa. É adaptativo que a dor seja intensa logo após uma fratura, porque ela garante que o animal fique quieto, né, não se mova e não gere mais dano a esse tecido, no caso, o tecido ósseo que foi gerado, né, tecido ósseo e tecidos moles ao redor. A gente observa mudanças substanciais no comportamento, bastante grandes em modelos de dor, de fratura, em outras aves, em pombas, etc. Então, todas essas características, né, existe atenção reduzida, atividade reduzida, preferência por lugares onde
altas doses de analgésicos foram dados, etc. Então, esse conjunto de evidências indica que a dor é possivelmente disabling, né, debilitante. Então, é esse tipo de hipótese que a gente coloca no pain track. A maior probabilidade é de que seja disabling, no entanto, a gente não pode excluir completamente a possibilidade de que para alguns indivíduos ou parte deste tempo aqui, dessa meia hora, 2 horas, ela baixa um pouco o nível de intensidade. Então, essa é a hipótese de intensidade que a gente coloca no pain track. Então, olhando aqui a diversidade das fontes de evidência que são usadas, por exemplo, evidência de natureza neurofisiológica, né? A gente observa que em galinhas fraturadas no Q-bone, no osso da quilha, você tem expressão de fatores inflamatórios que aumentam. Do ponto de vista evolutivo e adaptativo, as aves experimentaram uma dor intensa durante a fase inflamatória. Do ponto de vista comportamental, existe redução significativa do comportamento, aumento significativo do tempo que o animal passa parado. Tudo isso junto justifica, né? Cria um argumento para justificar a estimativa de que a probabilidade maior é que a dor logo após a fratura seja de natureza debilitante. Esse tipo de análise ele é feito então para todos os segmentos, buscando todo tipo de informação possível para informar qual que é a probabilidade de cada uma das categorias de dor até o final do processo de cicatrização, de formação do calo, quando a dor diminui e ela passa a ter uma probabilidade maior de ser menos intensa. Com estes dados, nós podemos calcular qual o tempo de dor passado em cada categoria de intensidade. Isso é basicamente uma multiplicação. Então, aqui a gente tem um determinado tempo, uma determinada probabilidade, você multiplica o tempo aqui por esta probabilidade e você chega nesse valor. Então, digamos que a probabilidade, só para facilitar, fosse aqui 100% de dor disabling, só 100%, e 1 hora. Então, aqui a gente teria 1 hora de dor disabling. Como não é 100%, né, a gente tem essa variação. Se faz isso para todos os segmentos, né, se traduz essa probabilidade multiplicada por esse tempo em horas, aqui a gente não conta o tempo que o animal está dormindo, a gente pressupõe que durante o sono não há dor, né, então se desconta o tempo que ele está dormindo e vai se calculando aqui para cada um dos segmentos o tempo de dor em cada intensidade. Aqui, como tinha dor simplesmente anói, tem um tempo de anói, que são mais, é muito mais tempo, são semanas. Então, aqui o tempo é maior. E aí você soma isso tudo para chegar no tempo de dor acumulado. Então, isto mais isto mais isto mais isto dá isto. Isto mais isto mais isto mais isto mais isto dá isto. E assim por diante. Aqui, como só tem esse, a gente tem o mesmo resultado aqui. Então, esse cálculo de dor acumulada, ele é feito para fraturas, para lesões na pele, para problemas de peritonite, que as poedeiras têm com muita frequência, para fome, para frustração associada à deprivação, por exemplo, de um ninho onde elas possam ovipositar, usando também todo tipo de evidência possível com os pain tracks e assim por diante. Isso é feito para cada um dos problemas que as galinhas experimentam. Então, todas as hipóteses feitas em relação à duração e intensidade de cada um dos problemas analisados, ela pode ser alterada pelo usuário que está olhando as nossas análises. É só ir nessa página aqui, paintrack.org/hens ou barra broilers, a gente tem para as diferentes espécies que foram analisadas, e aí o usuário, a pessoa que está analisando, pode colocar o que ela acha que é o correto, né? Tanto em termos de duração quanto em termos de intensidade. E aí o tempo total acumulado de dor em cada um dos níveis, ele é automaticamente atualizado. Então, todas as nossas hipóteses são hipóteses que podem ser analisadas, questionadas, melhoradas, etc.
Agora, obviamente, nem todos os animais sofrem todos os tipos de problema. Então, as fraturas da quilha são generalizadas, praticamente todos os animais sofrem, mas ataques canibalísticos fatais, né, que é o fato de uma galinha começar a bicar outra e chegar até nos órgãos, por exemplo, matando a galinha, elas ocorrem em poucos indivíduos. Então, como é que a gente contabiliza o fato de que nem todo mundo sofre todo tipo de problema? A gente não pode só somar o tempo de cada problema, como se todo mundo tivesse todos eles. Bom, o que a gente faz nesse caso é levar em conta a prevalência do problema na população. Então, vamos usar o exemplo da fratura da quilha, onde a gente tinha uma dor acumulada total no nível disabling, debilitante, de uma estimativa de 35 a 54 horas de dor debilitante para cada fratura que um indivíduo sofre, né? Aquele tipo de fratura. Agora, digamos que a prevalência dessas fraturas na população seja 50%. É mais, mas vamos supor 50% só para facilitar. Então, neste caso, a gente pode dizer que a fratura de quilha que tem cicatrização completa, ela causa 50% do tempo deste tempo total aqui, ou seja, ela causa de 17 a 27 horas de dor debilitante para um membro, né, médio dessa população. É como se 50% do tempo, porque 50% da população tem esse tipo de dor. Se a prevalência fosse maior, seria um número maior. Até o momento, nós nos focamos principalmente em animais de produção, né? Então, principalmente galinhas poedeiras e frangos de corte. Agora a gente está trabalhando com peixe, já trabalhou um pouco com porco também. Os resultados para as poedeiras estão neste livro, né? Quantificando dor em galinhas poedeiras, disponível gratuitamente no nosso website na Amazon. E para os frangos de corte, né, a análise dos diversos problemas, do impacto de reformas em termos do bem-estar dos frangos de corte, também está descrito em um livro que está disponível gratuitamente. Mas, obviamente, as análises não precisam se restringir aos animais de produção e podem se aplicar também a animais em outros contextos, na vida selvagem, em situações de entretenimento, em outros tipos de serviços, em uso em laboratório e assim por como pet e assim por diante, né? Então, no caso de animais selvagens, a gente pode usar a métrica de dor acumulada, de tempo acumulado em dor, né, para avaliar o bem-estar de animais selvagens, esse tipo de questão, por exemplo, né? Então, quanto sofrimento um determinado problema, então, predação, uma doença infecciosa para a qual se está estudando uma intervenção com vacina, um determinado tipo de acidente com animais selvagens, etc., fome, frio, sede, causa para os indivíduos afetados. A gente pode estudar exatamente da mesma forma usando o pain track e esse tipo de cálculo. Ou quanto sofrimento o problema causa em média para cada membro da população. Então, nesse caso, a gente vai considerar quantos indivíduos na população são afetados por esse problema, a prevalência do problema, né? Ou quanto sofrimento todos os problemas experimentados por essa população, então uma população de felinos ou de aves, enfim, anfíbios, répteis, peixes, etc., invertebrados, considerando todos os problemas e fazendo esse cálculo de sofrimento para todos esses problemas, quanto sofrimento em tempo de dor acumulado em cada uma dessas intensidades, isso causa? Isso pode ser interessante também para a gente avaliar o impacto de intervenções na vida selvagem. Então, por exemplo, é possível que a eliminação ou a mitigação de um determinado problema de bem-estar animal afete o tamanho da população alvo ou de outras espécies, e leve à depressão de recursos? Então, por exemplo, imagina que nós usemos um determinado tipo de vacina
para eliminar uma doença infecciosa numa população de animais selvagens. Então, terão menos indivíduos que morrerão em função dessa doença. Ao ter menos indivíduos que morrerão em função dessa doença, pode ser que isso gere uma explosão ou um aumento dessa população. Ao gerar um aumento dessa população, será que vão existir recursos suficientes para alimentar essa população maior? Se não, pode ser que o excesso, né, o número de indivíduos adicional da população, vai passar fome, vai morrer de fome. Então, será que a morte por fome, de fato, ela causa menos sofrimento do que a morte pela doença que foi eliminada? Porque pode ser que não. Pode ser que agora que os indivíduos estão morrendo de fome, a gente tenha gerado mais sofrimento na população do que deixar os indivíduos morrer daquela determinada doença para a qual a vacina foi usada. Então, se isso é verdadeiro, será que o problema original causa mais ou menos sofrimento do que os problemas gerados pela intervenção ou gerados por essas mudanças inesperadas no tamanho da população ou por problema de uso de falta de recursos para uma população maior? Então a gente faz essa avaliação usando essa métrica para saber se essa intervenção na vida selvagem pode causar mais ou menos sofrimento de fato, né? Algo que a gente precisa saber antes de aplicar qualquer tipo de intervenção nessas populações de animais, né? Sempre considerar as ramificações das intervenções na população-alvo e em outras populações de presas, de predadores, que vão ser afetadas, por exemplo, por mudanças do tamanho populacional quando a gente faz uma intervenção, né? Então, isso tudo precisa ser levado em conta e essa é uma forma de você medir o sofrimento, não só no caso específico que está sendo tratado, mas em todas as outras populações que podem ser afetadas por qualquer tipo de intervenção. Bom, muito obrigada pela atenção. Nós estamos à disposição, tanto eu quanto o Vladimir, nesses e-mails aqui. Se tiver qualquer pergunta, mais informações sobre o projeto também estão disponíveis nesse website. E a gente espera que tenha sido útil essa palestra. Estamos à disposição.